Brasileiros, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu estou num novo cenário, eu estou na cidade de Bananeiras, Paraíba. Então, a turma do quadriciclo saiu de Pernambuco aí, está invadindo o terreno da Paraíba. Bananeiras, conhecida aqui como a cidade do frio, né? Eu estou aqui no hotel Banana Tris, muito top. Vocês viram aí no início a chamada do hotel, né? Eu tô aqui, me hospedei aqui, pude trazer também meus pais, né? Que felicidade estar com meus pais aqui, curtindo essa paisagem maravilhosa de Bananeiras. E hoje vamos desbravar esse terreno maravilhoso. Tá vindo para Bananeiras, hotel Banana Tris aqui, muito top, localizado aqui praticamente no centro de Bananeiras. Vem com a gente que a partir de agora o cacete come, papai, é pau! Diretamente de Bananeiras, começando a trilha. Fantástico lugar aqui, velho, que coisa linda. Já começou uma descidinha top, já tô começando a gostar aqui do que eu tô vendo, viu? Utilizando o freio motor aqui do Cefossi, muito bom. E vamos testar o quadriciclo aqui agora, em terras paraibanas. Dale, dale! A gente agora tá pegando uma trilha, vai subir aqui por dentro da mata, né? É uma trilha fechada, propriedade privada, devidamente autorizada. Então a gente pegou a porteira fechada, do jeito que a gente pegou, a gente tem que deixar. Fecha também. Bananeiras. Turma do quadriciclo desbravando novos terrenos. Aí sim. No meio da trilha, olha pra isso. Que coisa linda. Coisa linda! Vamos embora, deixa a bichinha aí, deixa a bichinha. É aqui, não, deixa a bichinha, deixa a bichinha. Não pega não, tá aqui. Só pra ela dar o bote. Não, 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 deixa aí, não vamos pegar. Deixa ela dar o bote. Não, deixa a bichinha aqui, ó, tá toda cismada. Vamos embora, mãe. Vê aí, ó. Natureza, meu amigo, linda, natureza. Papai. Não mexe nela não, que ela tá no habitat dela. Vamos embora, vamos embora. O Cefossi deu uma parada aqui agora, ele esquentou, né? Na verdade, não por lama no radiador, o radiador tá limpíssimo, mas aconteceu algum problema elétrico na caixa de fusível aqui, que a gente não conseguiu identificar. Tá fazendo aqui agora uma manobra, né? A gente cortou um fio, tá colocando aqui no cabo de força da ventoinha e tá ligando, né? Um dos benefícios do quadriciclo também é ter tomada 12 volts. Então a gente vai ligar aqui agora na tomada 12 volts. A gente já fez o teste e funcionou perfeitamente, a ventoinha está acionando. Então, para a gente não ficar no meio da trilha, a gente vai seguir assim e depois eu vou verificar o que é que houve no sistema, na caixa de fusível aí, para não estar acionando a ventoinha. E vamos embora, a trilha está começando aí. A gente vai pegar um trecho de lama ali agora, fuderoso. Vamos ver como é que vai sair o Cefossi aqui. É pau, papai. Aqui para tudo se dar um jeito, né? A temperatura já tá baixa aqui, ó. Mas aqui tá o cabo ligado direto ali no cabo de força
da ventoinha, né? Até resolver o problema elétrico, quando eu voltar da trilha eu vou resolver, isso deve ser muito besteira. Então, para acionar, simplesmente colocar o cabo aqui quando a temperatura estiver subindo. Então, não é uma maneira correta, né? Mas como a gente está no meio da trilha, não tem muito o que fazer. Então, a ideia é seguir nessa condição. Então, vai estar aqui a tomada e vamos ver aí, vamos andar para ver como é que se comporta. Vamos lá, tá preso aqui. Show de bola. Bora! Lugar fechado. Top! Aqui é trecho técnico. Aqui o bicho pega. Vamos ver. Pra direita, direita. Aê, vem no meio. Vem. Cuida. Desenrolada. Vamos embora. Aí sim. Vamos embora, né? Vamos pra frente. Vamos de trilha técnica. Vamos lá. Muita vala aqui nesse trecho de mata. Ok. Vou dar aqui no meio. Buracão, ó. Mas eu dou no meio da vala. Fica a dica aí também. Não dê na ponta não, porque pode cair nela, né? Vamos pra frente. Descida boa. Gostei desse trecho. Não vira não, pode ir. Ele caiu na rieira todinho agora. Pode ir. Venha. Ele caiu na rieira. Pode vir devagar, devagar, devagar. Devagar. Venha. Aê. Pode ir. Mostra que tu é piloto. Vai. Devagar, devagar. Aê. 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 Vem de Canã. Canã, Canã. Você é fichinha pro Canã. Categoria, papai, isso é piloto. Aí sim. Dali, mostra aí. Bora, bota. Bota a cara. Vai, vai. Vai. Bora, pô, é raso. É raso, rapaz. Vai. Vai, vai. Vai, rapaz. Vai, danado. Vai, pô. Agora, pô. Agora. Ô, bicho. Ei. Pelo amor de Deus, pô. Pelo amor de Deus, pô. Eu não acredito nisso, não, meu irmão. Falando sério. Eu não acredito, não. Acelera, acelera, acelera. Dá ré. Dá ré. Vai. Vai. Tá indo. Tá indo. Vai. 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 Mostra pra que tu veio, pô. Tu sai de Pernambuco pra fazer feio na Paraíba, velho. Direita, direita. Enrolado. Ai. Aí sim, aí sim. Ei. Ei. Ei, ei, ei. Ei. 4x2, é? Ai, papai.
viu, seu Fox? É show, papai! Quem tem que passar é ele, papai! Quem tem que passar é ele! É pau! Ave Maria! Isso é lindo, papai! Isso é lindo! Tudo meladinho, rondinho aí, tá meladinho é ele. Ó, bagunçando, vê que acaba safado. Aí sim, vamos lá. Trechinho de mata muito top, velho. Foi fácil. Vamos ver. 4x4. Bota a marcha, pô. Meu Deus, ele tá subindo de terceira, porra. Peso pra frente e dale. Aí é doido, hein? Olha pra aí, olha. Lá vem Richeme com o RZR. Chama! Cuidado com a pedra lá, vai pra direita e dali, dali! Vai, vai! Então, aí é piloto, papai, aí se garante! Aí sim, o bicho de novo desse jeito já tá dando, botando pra torar, imagina quando ficar mais, velho. Vai botar pra torar nas trilhas, é pau! Vamos embora! Pegar o meu aqui agora e tacar pau! Aí a gente andando aqui, o carrinho, o Polaris, entrou em curto, a ventoinha. Vai ter que ser puxado agora. Coisas que acontecem no meio da trilha, né? E pau na máquina. Vamos embora agora, a gente vai rebocar, vai pegar o outro carrinho ali, vai puxar e vamos embora. Vamos rebocar aqui agora, até a cidade mais próxima. Vamos embora! Chamando de boa, lá na ladeira embaixo a gente tira ali e ele desce. Aqui ninguém fica pra trás, papai! Ninguém fica pra trás! Olha quem tá comigo aqui, ó! Anis! Andando comigo de quadriciclo! Top, Anis! Top! Aí sim, a Anis tá andando comigo aqui de quadriciclo. Tava querendo andar, ele tava no carrinho lá no UTV e queria ir de quadriciclo, tá comigo aqui agora. É pá, papai, tô no quadriciclo, dando show aqui na região de Bananeiras e Areia. É show! Aí é piloto, até com o pé pilota. Até com o pé pilota, vem pra mim. Aí sim, viu?
Paramos aqui com o UTV, o carrinho, né? Perdeu o freio, a gente tava na pista aqui. Aí o meu amigo Marcondes parou pra poder fumar, né? E a gente tá registrando aqui agora em prol da família dele, a pedido da esposa dele, e em prol da nossa amizade. Esse é o último cigarro da vida desse homem. Tô dando minha palavra. Olha pra aí. Você, amor. Isso aí é pra você, viu, meu amor? Te amo. Eu tô falando sério. O último, eu tô dando minha palavra. Não, é sério, de verdade. E tem aqui testemunhas. Testemunhas, com fé em Deus. Nossa, o último cigarro da vida dele. Ele tá puxando agora pra poder tirar isso da vida dele. Hein? Vai tá. Joga ele fora. Joga agora fora, vamos mais. Jogue. Pro resto da sua vida. Peraí, pra ver, senti um gosto. Pro resto da sua vida. O último. Registrado aqui. Aqui. Tchau. Acabou, até o cigarro, amor. Acabou? Tá registrado na turma do quadriciclo. Na turma do quadriciclo aqui, ó. E um homem é um homem. Não. Um homem é um homem. Um homem tá pegado, tá pegado. Um homem é um homem. Tá pegado. É isso aí. Tamo pegado. Tamo junto. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Chegamos ao Banana Trees. Stop! Aí sim! Chegamos aqui. E aí, meus amigos quadrilheiros, chegamos ao fim aqui da trilha em Bananeira e chegamos ao hotel Banana Trees. Top de verdade, a gente saiu daqui e voltou para aqui. Chegamos aqui, o UTV ficou no meio do caminho. A gente vai resgatá-lo agora, né? Que a ventoinha, o motor da ventoinha queimou, entrou em curto, né? O C-Force, ele também deu problema no fusível aqui do quadriciclo. A gente conseguiu fazer aí uma manobra, né? Para poder permanecer com a ventoinha acionada. E deu certo, meu amigo. Conseguimos concluir a trilha. E agora vou verificar o fusível, o relé, o que é que foi aí para poder resolver rápido. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado a essa turma maravilhosa. Meu amigo aqui, faca, Gilvan, que veio aqui nos ajudar. Ó, o Juarez, viu? Faca. Faca, faca, pressão demais, velho. Daqui de Bananeira, veio ajudar a gente aqui na trilha, muito top. Ao guia aqui também, que deu um show. E ao pessoal, muito massa. Foi arretado aqui. Faisal, os filhos de Faisal deram um show aqui no UTV. Foi muito top, meu amigo. Muito top. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Você está na turma do quadriciclo, o maior canal de quadriciclos do Brasil. É pau, papai! Fala, meus amigos quadrilheiros. Depois aí vocês viram o vídeo, né, do que aconteceu aí com o quadriciclo. A ventoinha parou de funcionar. A gente fez aí uma manobra. Pegou o cabo da ventoinha e soltou direto na tomada 12 volts, o que é muito bom aí, é um ponto positivo aí para o CF Moto ter a tomada bem próximo aqui da ventoinha. E a gente fez a inspeção aqui, eu estou na Toque Multimarcas, eu estou com o Binho aqui, o chefe de oficina. A gente fez aqui a inspeção e constatou, ou melhor, Binho, o que é que aconteceu aqui com o quadriciclo? Diz aí. Bem, pessoal, o que aconteceu foi que o relé que aciona o eletroventilador, ele entrou em curto. Apenas isso, a gente substituiu esse aqui e o ventilador voltou a funcionar perfeitamente. E aqui, ó, esse aqui é esse aqui, ó. A caixa já tem a indicação aqui, ó. Fan relay, que é o relé do eletroventilador. Fan relay. Então, de fato, o que aconteceu aqui foi o relé que entrou em curto, né? É uma maneira de proteção do quadriciclo, isso é muito bom. Isso aqui acontece com todos os quadriciclos, vocês sabem meu histórico, já tive Honda, Polaris, Can-Am, todos eles
esquentam de fato, e pode acontecer essa proteção. Ele queima o relé justamente para não danificar aqui a instalação elétrica do quadriciclo. Então se liga aí na dica, foi substituído o relé, a ventoinha já está perfeita e pau de novo no CFORCE 625. É show, papai. Muito obrigado aqui. Estamos indo aqui na Tóquio Multimarcas. Se liga aí, comenta o que você mais gostou aqui no vídeo, beleza? A trilha foi muito top em Bananeiras. Vem comigo, turma do quadriciclo, maior canal do Brasil. É pau, papai.